Magnificum concertum datato. A quinta alegria que a Igreja acolhe este evento nesta quadra natalícia, porque esta Igreja é a nossa casa, é a casa das casas, a casa de todos e para todos. O templo é o espaço das celebrações litúrgicas, mas também da cultura. O melhor, o próprio templo já é cultura. E esta vetusta igreja é testemunha e manifestação da fé e da cultura que as gerações precedentes nos legaram. Que saibamos continuar a fazer uma síntese entre a fé e a cultura no nosso tempo e no nosso templo. Muito obrigado por terem colaborado com a paróquia para que estas solenidades de Natal tivessem mais sentido, mais alegria, mais festa, mais música. O Natal é alegria, o Natal é festa, o Natal é música. Os anjos cantavam os ares, glória nas celestes Deo. Bem-ajam, um santo e feliz Natal para todos, no menino Deus que nasceu, qui propter nos homines et propter nostrum salutam descendit de celis. Tenho dito, muito obrigado, bom concerto.